E aí, galerinha, chave do canal, beleza? Cusmini Trucks na área novamente com mais vídeo para vocês. Já tô de saída aqui. A gente vai lá para a loja Miniaturas Evolution, que fica aqui no mesmo bairro que eu moro, né? Eu vou buscar uma miniatura que eu encomendei lá com eles, que é um projetinho que muita gente já me pede faz tempo, mano. Você é louco, e eu fiquei de fazer e agora chegou a hora porque eu achei a miniatura perfeita para isso. Chave que chave, já se inscreve no canal, deixa o like, ativa o sininho, que ajuda demais. Valeu! Aí, ó, gente, já cheguei aqui na Miniaturas Evolution pra buscar a miniatura exclusiva. Queria levar essa daqui, ó. Rodotrenzão aqui, velho. Tamanho do verdão aqui. Scania zona das novas. Olha só que da hora. Ó, tanquezão IVA aí, hidráulico. Que legal, velho. Trabalho aí do Long. Ó, a lona. Bah, eu não consigo deixar a lona assim boa. Que legal, carretona Fachini. Dollezinho no meio, ó. Da hora, velho. Ó, tudo à venda aqui na Miniaturas Evolution. Legal, né? Uma loja bem no mesmo bairro que eu moro aí, ó. Qualquer momento que vem tem aqui, ó, disponível, ó. FHzinho na carretinha aí, ó. Que legal, velho. Scania, ó, a lona combinando com a Scania New R já. Eu achei legal dessa lona aqui, dessa Scania, ó, que o Long deixou do tamanho certinho, ó. Igual de verdade. É tipo um adesivo transparente mesmo. Da hora. Ó, de traseira aí, ó. Oh, ficou show essa parte traseira aqui, ó. Lanterna, adesivo random. Ó, o guincho que o Rodrigo tem aqui em cima. Esse é da coleção, né, Rodrigo? Esse é da coleção. Ó, que legal. Um Actros. E a Mercedes ali na grade, ó. Ó. A portinha dele abre também, né? Abre. Ó, que legal. Aqui é uma chinesa, japonesa, ó. Aqui é chique, hein? Aqui é só pro. Os meninos. Burguinho de Nossa, que louco. Olha, ó, tem um granelzão ali atrás, estacionado. Ó, o Civic. Nossa, esse Civic aqui é massa, hein? Esse aqui é novo, né, Rodrigo? Não tinha da última vez. Sim, é novo. Esse aqui é um Passat, né? É um Passat. Ô, louco. BMzona Verdona aí, ó. Verde escura. As Hornet. Que é coleção, ó. Que legal, velho. Discovery aí. Aqui é a parte dos sonhos. Lexus. Que legal, a gente vem aqui ficar perdido, velho. Olha, ó, galera. Aquela Sprinter que eu já montei aí no canal, ó. 60 pilinha, o mesmo preço que eu paguei. Aquela época não tinha ainda da Evolution, eles estavam só lá em Floripa, ó. E o legal é que hoje em dia é difícil de arrumar uma loja que seja confiável. A maioria é tudo golpe na internet. E aqui a gente recomenda uma de verdade mesmo, né? Miniaturas Evolution, onde eu mesmo compro. Isso aqui é que eu montei arqueadinha. Tem até o tutorial no canal, ó. Tá no precinho, mano. 60 pila. Tem até a DHL. Que ó, se quiser fazer amarelinha limpa, pega uma acetona com algodão e limpa. Fazer do Sedex. É, do Sedex também. Fica bem legal. Olha o tanto de miniatura. Bom. Vocês acessando o site, vai estar aí na descrição aí. Os parceiros aí das antigas, velho. Olha a pintura. Você tá doido. Isso aí, Rodrigo. Tamo junto. Aí, valeu, amigo. Valeu. Alguns momentos depois. É isso aí, galera. Tô de volta aqui nos estúdios. Já tô com a miniatura aqui. Comprei ali com os parceiros, né, da Miniatura Evolution. Veio direto lá da loja deles ali de Florianópolis. Eles têm a loja física em Florianópolis. E tem como se fosse o depósito deles, né? Onde eles guardam as miniaturas aqui em Caxias do Sul também, as que não cabem lá na loja, porque eles têm muita coisa. Então, peguei essa daqui, encomendei com eles. É lançamento desse ano da Maisto, Maisto Toys, né? Maisto Daycast. Aqui tá escrito Maisto Design. Então, eles têm essa linha nova aqui, que é tipo de rally, né? Então, ela vem com esse selo do Inmetro aqui. Já tem algumas sendo vendidas no Brasil. Ela é aqui, ó. Tem a licença aqui da Ford, né? Olha só que legal a letrinha da Ford ali no meio, ó. Parece que mexe, velho. Olha só. Parece que tem um fundo 3D ali, mano. Que loucura. É, aqui tem várias outras miniaturas que a Maisto faz. Aqui tem GM, Ford e Lamborghini. Porque eles fazem também a Urus, né? De rally e a. Acho que é esse 10 aqui. Não sei qual que é essa daqui. Bom, que legal. Qual que é a miniatura então, mano? É essa daqui, ó.
uma Ford Ranger 2019, 1/27, mas ela é a escala 1/24. Que miniatura doida, hein, mano? Nossa, essa vai ficar top demais. Eu já tinha intenção de comprar ela, porém essa miniatura aqui eu comprei ela meio que sem querer. O que que acontece? Tem um amigo meu ali que ele queria dar de presente essa miniatura para um outro amigo dele de aniversário, só que ele queria uma branca. Aí eu falei para ele, ó, o preço que eu te cobro para pintar vai ser aí uns 80 pila, né? Porque gasta primer, verniz, tem que lixar, desmontar a miniatura, vai mão de obra. Ele, tá, beleza, pode fazer aí para mim. Aí eu falei para ele, então vamos confirmar? O preço da miniatura é 250, aqui ó, preço dela. Em todo o Brasil tem esse preço, né? O preço dela é 250, mais os 80 da pintura dele. Não, eu achei que era só 80 a miniatura. Ele achou que era baratinha, né? Aí então ele acabou não ficando. Mas daí como eu já tinha encomendado, eu pensei, não, então vou montar pra mim, porque muita gente pede no canal pra mim montar um estilo dos caras lá do Made in Mood, né? Enfim, estilo do agro. E essa aqui vai casar certinha, mano. Eu deixei pra abrir ela junto com vocês aqui em vídeo, não vi ela pessoalmente tirando da caixa. Vou tirar ela da base aqui, inclusive. É uma caixa bem legal, né? Aí, tirei da base. Ó, a base que legal. Tem a Lamborghini Urus e a S10 ali, que são de ralis também, né? Olha só que braba que tá essa miniatura. Essa daqui eu já tiro essa fitinha. Essa fita aqui, muita gente que tinha miniatura nas antigas e não sabia, guardava com essa fita segurando a porta. Manchava as miniaturas. Principalmente os caras que colecionavam o Jada, né? Antigamente aí. Aí o pessoal recomenda tirar essa fita de plástico, esse lacre de plástico, pra não tá estragando a pintura. Olha só que legal, mano. Essa Ranger, a minha ideia é pintar ela de outra cor, justamente num branco, eu acho, né? Ela é tipo esse marrom aqui, né? Esse marrom, sei lá. O legal aqui, ó, Toyo Tires, Katskin, tem uns outros negócios, Warner Peak Suspension. Que legal, olha só a suspensão ali, ó, mano, ó. Aparece a mola ali, o amortecedor. Que legal, velho. Olha só na frente aqui também. Nossa, muito louco. Esse pneuzão, mano. Olha só esse pneuzão, velho. Que louco, velho. Pneuzão grandão, olha só. Aqui do lado também, ó, a roda. Roda bem estilo, né, de off-road. Que legal a parte da frente, então, ó. Escrito Ford Ranger. Seria legal botar aquela grade que é escrito Ford grandona, né? Escrito em letra palito. Mas o problema é fazer, né? Teria que fazer um 3D. O para-choque dela é mais alto. Tem uma Ranger dessa aqui, 1/27 da Maisto. Ela é assim, ó. Vocês vão ver, ela é toda originalzinha. Essa daqui, não. Essa aqui é mais fuçadeira, né? O para-choque já é mais elevado. Tipo um para-choque de ferro aqui, né? Pra não tá pegando onde sobe nos morros de terra, coisa, né? Ela fica um pouco mais alta. Que legal, olha só. Aqui atrás tem tipo um reservatório de água, né? Creio que seja, se não for me corrijam. Parece aquelas barricas de reservatório de água. Aqui tem tipo uma esteira, parece uma maca, enfim. Olha, parece que sai, mano. Pior que sai mesmo, velho, ó. Negócio de desmonta, mano. Sei lá, o que que é isso aqui, mano? Comenta aí, quem manja. O que que é essa pecinha laranja aqui? Olha, ó, a minha ideia seria tirar, mano. Porque aqui no Brasil não é muito fácil de ver caminhonete com essa gaiola aqui, né? Eu vou tirar, porque daí fica melhor. Botar uma anteninha PX. Nossa, vai ficar muito louco essa caminhonete aqui. Esse farolete em cima também eu tô meio assim, mano. Não sei se eu tiro só os faróis, deixo o rack em cima. Tiro o rack também, porém eu vou ter que tapar os furos aqui do teto, né? Com Durepox. Comenta aí o que vocês acham, mano. Bom, o pessoal pedia bastante pra mim montar esse tipo de caminhonete, tá? Então, olha só a traseira dela, que legal, escrito Ranger aí, ó. Tem um emblema da Ford. E tem um emblema pequenininho aqui, escrito aqui, que eu não... Tá escrito alguma coisa ali, ó. Mas enfim, tá aí a bruta. E o legal é que ela abre as portas. Sacar as portas. Por dentro é originalzinha, eu acho, né? É. Meio originalzinha, não tem muito detalhe assim. Aí, ó. Porta do carona também. Que legal, mano. Eu curti demais essa miniatura. E o pessoal me pedia bastante, porque eu justamente monto muito miniatura de carro baixo. E toda hora o pessoal me pede. Sempre tem um comentário. Cuzi, quando tu vai montar uma caminhonete estilo agro? Vai montar uma caminhonete alto, estilo da galera do Made Mood? Tá aí, ó, galera, ó. Ó que legal aqui, ó, o detalhe do cardan aqui, ó, mano. O diferencial que é mais alto. Nossa, olha só. Eles usam meio que o chassi da Ranger original. E eles parafuseiam um eixo novo embaixo, velho.
Olha que bacana, mano. Essa aqui eu quero desmontar com vocês pra ver. Olha até o step originalzinho aqui. Essa aqui eu vou montar com vocês aqui no canal, claro, se vocês comentarem embaixo aí. Aí a gente vai descobrir como é que ela é desmontando aqui, porque eu tô curioso, mano. Olha só. Veio tipo um... Eles parafusaram o eixo por cima do chassi original aqui. Vai ser muito legal de montar ela no canal aí. Comenta aí se vocês querem ver esse projeto Made in Mood. E aos guri. Bom, vou ficando nessa, pessoal. Espero que tenham gostado desse projetinho. Muita gente pede aí que eu vou trazer pra vocês aí. Então tá. É os guri. Comenta aí o que vocês acharam. O que eu posso fazer nela pra tá melhorando. E vou nessa. Tudo de bom. É os guri. E aí, Cuso Mini Truck. Tesouro da favela.